e já entra pela reta final e aponta de Gorma ali, trazendo vantagem jovem, adulterada, não fez a curva, ficou para último, longe, cruzaram os 400 metros, Monse carrega, Rotcheck vem pelo lado de fora, e Good Night Cowboy, começa a arrancar e passagem, veio para a ponta, o Dinastia Cowboy vai tirando mão seca, corre no segundo lugar, Cripage melhor aberto, Rotcheck avança, vamos brigar pelo segundo, cruzaram 250, o Dinastia Cowboy na ponta, Rotcheck pelo lado de fora e Cripage vão brigando pelo segundo lugar, Monse vai logo depois, cruzaram 150, o Dinastia Cowboy na ponta, mantém o corpo inteiro, Rotcheck pelo lado de fora em segundo, brigando com o jovem baronesa, cruzam a faixa final.